Thank you.
Gente, acabou o jogo. Gente, obrigado por assistir. Deixa um comentário, like, sininho. Um abraço aos cavaleiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus e até o próximo jogo. Ou vídeo se você ainda estiver assistindo Journey. Vamos ver o restante aqui. Minha câmera vai acabar a memória, então você não cai sem mim. Acabou o jogo. Acabou o jogo, galera. Gente, acabou o jogo. Obrigado por assistir. Até o próximo jogo ou vídeo de Journey, se você ainda estiver assistindo. Até o próximo vídeo, gente.